Ao programa Show VIP de hoje, nós estamos realizando hoje o primeiro Show VIP Gourmet. E eu estou aqui ao lado de um renomado chefe, nosso querido William Carvalho, que é o chefe do restaurante It Aqui, da rede de hotéis Puma, que faz parte do Grupo Accor. Primeiro, William, obrigado por estar nos dando a oportunidade de estar aqui dentro do hotel, dentro dessa sua cozinha maravilhosa, para poder mostrar aos nossos telespectadores um preparo de um prato que você faz e que com certeza é maravilhoso. Segundo, servir esses nossos convidados maravilhosos. Por gentileza, Diego, mostre os nossos convidados que estão aqui com a gente, fazendo parte dessa noite, porque o programa Show VIP, a partir de agora, em parceria com o Hotel Puma e com o restaurante, com o chefe William Carvalho, estará uma vez ao mês trazendo convidados ao restaurante para saborear e participar do programa Show VIP. Então, William, começando, o que nós vamos preparar hoje nessa nossa estreia no programa Show VIP Gastronomia? Bom, eu escolhi dois pratos, então eu vou servir os dois pratos campeões da casa. Como entrada, vou fazer o camarão siciliano, que é um risoto de camarão com aromas de limão siciliano, presunto parma. E o segundo prato, que é o prato principal, um filé assado em baixa temperatura num termocirculador. Ele fica por 3 horas e 40 numa cocção a vácuo. Então esse filé é um bombom mais do bombom, né? Vou dizer duas coisas para ele. Primeiro, depois nós vamos mostrar esse aparelhinho, se ele permitir. Claro. Que a gente mostre onde fica. E cocção é um nome bonito para cachorro, né, cara? Cozimento, né? Não, eu vou botar o nome do meu próximo cachorro de cocção. Vem cocção, vem. Vem cocção, é bonito, né? Agora, eu queria que você falasse um pouco para mim como você leva o seu trabalho, como você prepara as suas coisas, de onde vem isso de você? Bom, eu gosto de uma cozinha muito autêntica. Eu não gosto de ficar inventando muito. Pegando ali, eu gosto de cozinha de frescor, cozinha de ingredientes de riquíssimos, ingredientes brasileiros e ingredientes de qualidade. O prato pode ser muito simples, mas se o ingrediente for de qualidade e bem trabalhado a cocção, ele vai ser um ótimo prato. Então, meu chefe, à sua disposição, quem que é o seu auxiliar? Vem cá, o Adriano, né? Esse é o chefe, Adriano. Meu braço direito está comigo há mais de 10 anos trabalhando juntos. E além do meu amigo de trabalho, é o meu amigo também na vida pessoal. Bom, ingredientes do risoto, né? Então, um caldo básico, pode ser de legume ou de frango ou de peixe, vai do gosto de quem está preparando, né? Manteiga, queijo ralado, pimenta. No caso, parmesão. No caso, parmesão. Você pode entrar com um queijo mascarpone, um queijo mais cremoso também, que dá um toque especial. Eu vou usar uma flor de sal especial da África do Sul. Muito interessante. O presunto parma, que eu amo. E o bendito do arroz arbóreo, né? Então tem que ser um arroz de qualidade. Acho que risoto é um prato que fala muito por si, no sim, visual. Sim. Né? Então ele tem que ser um arroz de qualidade para que você tenha uma finalização bem cremosa, bem gostosa. Com certeza, com certeza. E a base é essa, né? E o vinho branco. Vinho que branco. A gente usa para acompanhar, é vinho branco também, né? Vinho branco, na alimentação. Com certeza. Ou um espumante. Vinho branco, espumante. Da preferência então, de cada vamos um. Lá. Então vamos começar. Vamos começar. Tempera os camarões para mim, André? Tem. Você quer que eu faça o quê? Ele vai temperar. Ah, você pode. Você quer que eu tempere? Você quer temperar os camarões? Cara, eu sou. Então vamos lá. Tempera os camarões para ele. Vai aí, Adriano.
Vamos ver como é que é tempero. Eu vou ficar só atrapalhando, tá, gente? Coloca dois por prato. Eu são vou ficar quatro aqui pratos. Só atrapalhando, que é o meu negócio. Agora, detalhe, me conta um pouco sobre esse forno enquanto você está fazendo aí. Esse forno, ele é um forno especial. É um, se não me engano, é o único no Brasil. Esse forno, ele é o único no Brasil. Né? Nós trouxemos, importamos eles da Austrália. E foi bem difícil de colocar ele onde ele está. Ele tem duas toneladas. Então, nossa senhora. Foi bem complicadinho, mas assim, é um resultado fenomenal nos pratos. Todos os pratos da carta, exploramos o forno para fazer. Aqui a gente está fazendo camarão. Deixa eu usar o salzinho aqui. Gente, aqui é o seguinte, os nossos cinegrafistas tudo aparece na gravação, cara. Ah, isso é legal. Agora o Diego tá olhando assim e fala assim, nossa, vem a minha, meus queridos. Olha só. Já deu, Diego, vai pra lá agora. Já morreu de vontade. Agora olha a gente bacana. Sela aqui e joga no forno. Joga no 3, forno. 4 minutos, já tá pronto. Então agora, gente, vocês vão acompanhar isso aqui, que eu vou tomar uma água... um vinhozinho branco para acompanhar eles e já volto, que assim nós vamos aos comerciais e eu vou conversar um pouco com os nossos convidados na noite, ok? Roda aí e continuem vendo o que o chefe está fazendo.